vocês estão? Bom dia para vocês, meus amores e as minhas amoricas. Espero que vocês estejam muito bem. No vídeo de hoje eu vou mostrar um pão sírio, tá, gente? Tudo coisas que eu ganhei, tá, gente? Meus pãozinhos. Tenho vários aqui, ó, que dá para vários dias, viu, gente? E manteiga, queijo que eu ganhei. Olha, gente, que delícia, tudo da roça. E eu fiz aqui um negócio para mim comer. Já fiz já para mim comer um queijinho e um tomatinho que eu comprei na feira. E vou comer agora. Vou comer. Aí eu coloco aqui porque ele tá branquinho ainda. Ele tá branquinho ainda, então eu boto lá pra mim poder comer, tá, gente? E como é que vocês estão, gente? Como é que vocês passaram o sábado, domingo? Passaram bem? Me conta aí, gente, se vocês passaram bem. Me mande aí a mensagem que eu quero ver, ouvir vocês tá falando o que vocês passaram, como foi bom. E o gente. Aí eu vou pegar o negócio, a espátula. Uma espátulazinha, gente, ó. Uma espátulazinha. Só pra virar ele assim um pouquinho. Ó. Um pãozinho maravilhoso. Que eu amo comer esse pãozinho. Olha aí o pãozinho, gente. Tipo uma pizzazinha, como. Como vocês comeriam esse pãozinho, gente? Me conta. Como vocês comeriam? Porque eu como desse jeito. Eu como assim, ó. Eu viro ele e como ele. Ó, uma delícia. É muito gostoso. Muito bom. Agradável. Viu, gente? Olha. Um pãozinho maravilhoso, gostoso. Surpreendente. O tomatinho caindo no meu dedo. E é isso, gente. Um vídeo bem rápido, porque senão demora muito. E falando pra vocês da plaquinha. Lembra da plaquinha que eu mostrei aí também? Aí eu vou ler pra vocês poderem refletir e ter um dia maravilhoso, uma tarde, uma noite maravilhosa. Tá, gente? Vou ler rapidinho. Um Deus tão grande. Como um amor tão grande me faz alcançar muito além do que sonhei. Então é o que eu desejo para vocês, que vocês possam alcançar tudo que vocês sonharam, tudo que vocês sonham na vida de vocês, tá, gente? Eu desejo tudo de bom na vida de vocês. E que vocês possam ter coisas maravilhosas e contar para mim aqui o que vocês tiveram de bom. Viu, gente? E é isso. Um beijo carinhoso. Espero que vocês gostem dessa receitinha. Que vocês façam aí também um pão árabe. Talvez os árabes estão aí também vendo. Com queijinho, tomatinho. E coma aí. E deguste e mande receitas para mim também. Tá fazendo, viu, gente?
Um beijo. Tchau para vocês. Fica com Deus. E olha aí, gente, como é que eu tô hoje. Meu look maravilhoso, ó. Vou fazer, vou mostrar bem rapidinho. Aí, mostrar para vocês, olha aí. A minha torneira rapidinho, gente. A torneira rosinha. É só encaixar aqui e virar, trancar. E ela já filtra já essas bolinhas aqui que tem. E ela tem uma hélice, olha que linda. Olha, gente. Viu? Ela tem uma hélice e ela filtra a água. Viu, gente? Que legal, né? Que legal! Compra aí também, gente. Shopee. Tem várias. Tem a Shein, a minha amiga Shein, a Shopee. Viu, gente? É isso. Espero que vocês gostem. Curta, comente, se inscreva, deixe seu like. Um beijo para vocês. Tchau! Beijo! Tchau, gente. Olha aí, gente. Meu look rosa. Olha aí, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Meu look é esse hoje. Viu, gente? Meu look rosa e branco. Tudo bordado, gente, hoje. E é isso. Um beijo pra vocês. Fica com Deus e tchau. Beijos. Tchau. Beijo. Beijo. Fui.